amigos, boa viagem, com cuidado, estão a sair pelas bicicletas. Uma alegria, enquanto diretor deste agrupamento, retomo o Dia de Hugo Cão. O Dia de Hugo Cão foi criado pela diretora cessante, que está aqui comigo, a professora Elizabeth Leite, a quem eu peço uma grande salva de palmas. Foi sem dúvida uma das suas bandeiras do seu mandato, foi a criação deste grande dia em que todos, independentemente da escola em que estão, conseguem reunir-se e reunir aquilo que a nossa diretora dizia sempre, a família de Hugo Cão. É sem dúvida uma família que está aqui hoje, é com muita, muita alegria que eu agradeço a cada um de vós e principalmente aos nossos meninos por estarem aqui e aos nossos professores e funcionários dos nossos meninos. Eu vou só dar aqui a palavra à diretora para dizer duas palavrinhas e um bem-aja a todos. Muito obrigado. Muito bom dia a todos. É uma grande alegria estar de novo aqui. Hoje é um dia de festa, é um dia da festa da nossa família de Ocão. Obrigada por terem vindo. Vamos continuar a dar esta alegria a todas as nossas crianças, a todos os nossos alunos. Muito obrigada aos pais também e a toda a gente que